Pessoal, passando aqui, tá? Só para alertar vocês da massa de ar polar que vai chegar essa semana, tá bom? Queria deixar aqui, né, avisar para vocês protegerem a planta de vocês, tá bom? Porque a temperatura vai cair bastante. Então eu quero deixar esse alerta, tá bom? Para quem é do sul, para quem é do sudeste, tá? Vou deixar aqui do lado aqui para vocês verem a previsão daqui da minha cidade, que é aqui no Rio de Janeiro. Vocês podem ver a previsão aqui cai bastante mesmo a temperatura. Então fique de olho, tá, galera? Porque quando tem mudança de temperatura brusca, a planta sente muito, tá bom? Isso pode prejudicar muito, inclusive nas florações. Então se protejam, tá? Proteja a planta de vocês. Vocês sabem que o local tem geada. Proteja a planta de vocês, tá? Para vocês não acabar perdendo suas plantas, tá bom, pessoal? Então é só isso que eu queria falar para vocês, esse alerta, e até o próximo vídeo.